Sai, velho. Sai. Sai, velho. Vamos Vem cá com você, tu é meu papai, vem. Sai, bebê. Sai. Sai, bebê. Vamos embora. Graça, bebê. Vem cá, você sai, papai, vem. Vem cá, você vai, papai, duro. Nossa. Olha, eu sou cidadão brasileiro. Eu sou cidadão brasileiro. Igual a vocês. Eu apenas não sei ler e nem escrever. Mas o que eu falo é uma pura verdade. Oi, eu falo, você fala. Oi, eu falo, você fala do lado. Oi! Oi! Eu falo, você fala, meu velho. Você fala, você é o dono da situação. Não, não dono de situação, nada. Desculpa aí, Miguel, vou chegar ali. É. Meu nome, você sabe como que é, Zé Matandela. O Zé Matandela, se vocês querem saber de tudo que o Zé Matandela sofre, o Zé Matandela vem sofrendo há muito tempo. Zé Matandela, ele cata até comida do lixo para comer. O resto que vocês jogam, nós catamos para nós fazer nossa alimentação. Vocês jogam um quilo de alimentação, um quilo de arroz, um quilo de feijão. Aquele quilo de feijão que vocês jogam para nós, faz uma falta. Porque nós podemos consumir aquele quilo de feijão. Se vocês consumir a comida que nós comemos aqui, te juro por Deus. Olha, se você não ficar doente, você nunca são a pessoa de ficar doente. Te entende? Aqui é meu barraco. Onde eu moro. Olha. Pode falar. Dá, minha filha. Eu sou um cara. Sou desconsiderado por muita gente. Eu sei falar bem, eu sou analfabeto, mas um analfabeto, olha, se você perguntar que letra é essa que está escrita aí na sua camisa, se você perguntar para mim que letra é essa que está escrita na sua camisa, eu não sei. Eu não sei, se você não me falar, eu não sei que letra é essa.
Mas começar, Deus deu dom pra mim começar com você, com qualquer pessoa da sinceridade. É o que eu posso dizer pra você. Zé, então a gente vai encerrando por aqui. Muito agradecendo as suas palavras, tá? E desejando pra você tudo melhor. Muito obrigado. Olha, antes de encerrar, você não encerra. Deixa eu falar com você. Será que essa reportagem tua poderia ajudar eu? Eu não sei te dizer se vai dar para ajudar, mas a gente pode tentar. A tirar um registro de nascimento meu. Você tá dando sinal de vida, né? Você tá dando a hora, insisto. Quero existir. Quero existir. Thank you.
Já mudou, hein? Dá uma olhada aí que mudou. Pode ser depois, vou fazer uma pra você. Pedro Alberto, João Valerio, Cleiton Ricardo. Pare conta que estamos na aeroporto. Vai. Então, filha, tá avião. Vai. Ai, eu tô subindo o avião lá em cima. Eu tenho que pilotar. Os pilotos vão lá em cima. Não tem medo? Não sei bem mesmo. Que é isso? Não olha pro chão. Quando pilota, não pode olhar pro chão. Tem que olhar pra cima. Ai.